ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। Ok? Eu separei aqui algumas páginas para a gente, dessas, do Dhumapana. Então, esse do Yajurveda, ele faz uma descrição bem detalhada, e eu acho que bastante suficiente, sobre ter os tipos de Dhuma, que vai ser mais lubrificante, intermediário, que serve tanto para vata quanto capa, e mais porrada, que é para arrebentar o capa na pressão mesmo. Ok? Pessoas que estão, no geral, com um excesso de vata na cabeça, pessoas que estão machucadas, pessoas que estão com insônia, e pessoas com perturbações de pita, tem que tomar cuidado nesse processo do Dhumapana. Ok? Se você fizer errado, ele pode causar sangramentos, pode causar cegueira, pode causar sede patológica, pode causar problemas de audição, pode deixar você muito louco, pode desmaiar. Se você for fazer esse mais pro Vata, é bom você fazer isso depois de necessidades fisiológicas fundamentais ou depois de atos de higiene. Se você for fazer ele, que é tanto para capa quanto para vata, você pode fazer ele antes de dormir, no final das refeições e no final de terapia de Nasya. Esse, no final das refeições, eu acho que tem que assim, ver o qual final de refeição isso é, se é imediatamente ou não. E os de purgação mesmo vai ser feito depois de você ter feito Nasya, depois de você ter feito aplicação de terapias purgativas no olho, depois de você ter se banhado, depois de você ter vomitado e depois de você ter acordado. Aqui ele descreve um pouco das diferentes tamanhos dos tubinhos daqueles veículos. Então, até o tamanho que está vai influenciar com que temperatura aquilo chega, quantas vezes você vai repetir. E aqui ele dá essa perspectiva de, que a gente já conversou um pouco, quando você faz da maneira para ser untuoso, você faz 3 vezes, uma vez por dia. 3 vezes significa uma ronda. Quando você quer fazer ela de uma forma mediana, você faz 3 vezes, o que dá uma ronda de 2 a 3. E quando você quer fazer ela de uma forma forte, você faz 3, 4 rondas desses de 3. A gente já chegou a falar um pouco disso. Aqui me dá uma descrição de cada uma dos tipos de erva, mas aqui para a gente ficar lendo esses nomes em sânscrito não faz muita diferença. E aquela kafta, aquele rolinho de ervas. Eu acho que nos vídeos a gente está mais esclarecido do que essa descrição. Isso daqui também vai poder ser feito para situações de tosse, principalmente considerando se a tosse está seca ou se a tosse está úmida. Não considerar que é sempre a mesma coisa. Por exemplo, aqui no Nirdosha do cigarro é para tirar capa. Então, não dá para usar numa situação de tosse seca. Ok? Coisas que vai ajudar: problemas de sono,
problemas de parada de respirar, inclusive no sono, rinites, problemas de voz, problemas de gosto ruim na boca, mau hálito, dores na máscara facial, problemas de audição, mas todos esses problemas de audição, eles precisam estar, e de olho e de boca, estar considerado dentro de um lugar de capa e vata, ok? Essa frase assim, isso não vai acontecer com pessoas que fazem inalação de fumaça medicada habitualmente, ou habitualmente não é, e a gente já conversou sobre isso, não é para ser lido como diariamente, ok? É para ser lido da seguinte forma: dentro daquela estação, dentro daquele local, para aquela pessoa, isso pode ser até que com essas três condições aquilo se torne diário, mas dificilmente aquilo vai ser diário como hábito de dinacharya, vai ser diário como hábito de ritucharya, ok? Que tem um contorno de estação que demanda aquilo, certo? Também vi contraindicado se tomou iogurte e vinho. Ah, o vinho eu consigo entender. O iogurte, talvez porque seja muito pesado, assim, mas eu não veria muito problema de botar com iogurte, não. Ok? Alguma consideração sobre essa parte do mapana? Estamos bem? Bom, só para fechar. Esses dias, né, assim, anteontem, eu fui num ritual de consagração de ayahuasca. Om Narayanaya Vidmahe Vasudevaya Dhimahi Tanno Vishnu Prachodayat Om.